jak ja. Chegaram pra observar. Qual que é? Qual que é? Onde cê vai parar? Vim aqui pra separar o joio do trigo. Venho ser mais racional que instintivo. Dedo no gatilho, a marca do assassino. Aquele que dispensa a vida só pra que ele viva. Mas peraí, qual que é? Onde cê vai parar? A voz da consciência fala pra quem quer escutar. Maloqueira alternativo, tô na área, mostrando que a ideia certa nunca falha. Eu fui ali, mas já voltei prestando bem atenção. Quando chega a minha vez, mostrarei disposição. Essa é a vida, realidade cruel. Plum, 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 foi pro céu. O ser humano se perdendo na ganância. Desacreditado, sem ter esperança. Homem iludido, buscando seu alívio. Cheirar, fumar, beber, alimentando o vício. Em conflito com um sistema que não ama. Ele, sua esposa e tampouco seus filhos. A união é a única solução. Você sai do engano ouvindo informação. Aponto N pra você evoluir. Mandando um som que não se ouve por aí. A luz reluz, mas a sombra te acompanha. Fica tranquilo de boa, mano, e vê se não me estranha. Usando o intelecto, sendo um pouco mais gente. Não doente, agindo de forma inconsciente. Repetente, não estudou direito o caminho e caiu lá na frente. Bem feito, ação e reação, a física fala. Vacilou, dançou, pum, vai pra bala. Conceito ideal. Abandono o instinto pra ser mais racional. Não me imponha seu padrão, não sei o que é normal. Por isso me refaço num ser individual. Refazendo o conceito ideal. Abandono o instinto pra ser mais racional. Não me imponha seu padrão, não sei o que é normal. Por isso me refaço num ser individual. Nesse mundo cão, atitude animal. Se diverte, outros estão no mundão. Crianças não tem caderno, tem um fuzil na mão. O submundo aqui já é em malandragem. Sacanagem, pilantragem, fuleiragem. Aprovo e renovo os votos da conduta. A iluminação perfeita no nirvana do Senhor Buda. Represento a arte presente no espírito. O eu guerreiro, derrubando o eu maligno. Refazendo o conceito ideal. Abandono o instinto pra ser mais racional. Não me imponha seu padrão, não sei o que é normal. Por isso me refaço num ser individual. Refazendo o conceito ideal.